Que antecedem a palestra, as nossas conversas são momentos de maior riqueza espiritual a que cada um de nós possa ter acesso, que é a quietude, o mergulho interior, conduzido pela nossa postura, não só de olhos fechados. Respiração ativada, controlada, mas também coração, pensamentos convergentes. É o sentido que buscamos, ainda que certamente todos nós reconheçamos, ainda não estamos perto de encontrá-lo. Mas isso não nos faz desistir, ao contrário. Esses momentos de finalização são mais ricos, mais do que todas as palavras que possam ser ditas, mais do que todo o ensinamento que possa ser passado através da nossa disponibilidade de transmitir. Amigos,
mais alto, querem nos fazer viver mais que qualquer coisa, nossa própria experiência individual e a riqueza infinita que está à nossa disposição nesses momentos. Nos dispõe a isso. Vamos aproveitá-los. Com mais alguns minutos ainda, vamos perceber como a respiração o próprio ritmo da vida, como ela conscientizada nos ajuda nesse mergulho, nos realiza simultaneamente dois processos, nos faz seguir em direção a esse santuário interior que nós somos construídos, decorado, nos faz disponíveis a receber o auxílio e o carinho infinito dessa miríade de amigos que aqui está invisíveis a nós. O amor é a tônica do movimento de cada um deles. Eles se aproximam, eles os abraçam. Fazem chegar aos nossos centros de vida energias sutis, retiram nós vibratórios. A eficácia desses movimentos depende, em razão direta, do nosso estado de recepção. É por isso que temos esses momentos de recolhimento, não só nesta sala, nesse recinto, mas a partir de agora, de toda a casa, quaisquer de suas dependências. Se mobilize para que aqui se realize o banquete espiritual, que nós apenas, não apenas, tomamos do alimento, mas quiçá também saibamos compartilhar. Nossos amigos espirituais estão aqui, incondicionalmente, e aguardam o movimento da nossa alma. Por que não agora?
já dizia Shirley Crisco. Viveu no século XIX, por todo o tempo de sua vida física, mergulhado na realidade divina, que ele abordava e vivenciava sob a forma da mãe. Dizia Shri Ramakrishna: os templos físicos, para não serem apenas caixas vazias, onde se acumulassem o orgulho, a vaidade, o egoísmo, os homens que buscassem Deus, a sua imagem e semelhança, para que não fossem assim. Deveriam ser compreendidos como sublimes cristais transformadores da energia infinita e radiante dos mistérios sagrados do Criador. Perfume de todo o cosmos, essa energia, a própria presença divina, individualizada ou não, se expressa através da própria criação no tempo. Quando bem entendido na sua função, será o transformador, o concentrador e o redistribuidor dessas energias que, na verdade, são uma só expressão da própria vida, da plenitude, da paz, da alegria. Portanto, todo o tempo, de qualquer abordagem religiosa, seria santo quando a santidade nele habitasse, através daqueles que ali buscassem o divino. Continuava com o texto. A beleza do processo é de que Deus, à medida em que a criatura, compreendendo isso, constrói um templo, por mais humilde que ele seja, exteriormente, o santuário de sua presença se expressa mais e mais, permanentemente, ao ponto em que, mesmo aqueles que buscarem de coração vazio, angustiado, desesperado, sem estarem ainda, talvez pela dor e pelo sofrimento ou pela ignorância, tangidos pela busca, pelo encontro com essa mesma presença, mesmo esses, ao se aproximarem desse santuário vivo, sentiriam o mais fundo de sua alma o poder dessa luz se manifestar como um chamado, como uma consolação, como um auxílio. De que forma? Sim. A libertação de processos obsessórios, a cura ou a harmonização de males físicos, seja o que fosse, porque naquele tempo os devotos verdadeiros que buscam a Deus em sua essência construíram uma morada para o Altíssimo. Esse é o objetivo. De toda casa que se ergue com o propósito de acolher a
Ele vai ter de modo imperfeito. Será sempre lícito e válido. Então, pisarmos num tempo como esse, ou seja, em que tempo for, nos questionarmos sobre como o estamos fazendo. Ainda mais, se aqui estabelecemos as bases materiais de nossa jornada espiritual. Será apenas o repetir funções vazias. Será apenas percorrer a fileira dos séculos e pouco trouxer de respostas e de avanço. O caminho que, em verdade, nos leva à vida, por ser infinito e, portanto, infinito sendo, permanece dentro de nós, sem que infinitos passos necessitem ser dados. Esta casa, toda casa, onde se busca um encontro com o Senhor, é construída pelos tijolos vivos de nosso coração, criação, através dos pensamentos, das palavras, dos atos e do silêncio de nossa atitude, Buda, matriz do pensamento e do sentimento. Sinal, ou não, da presença do Divino que manifesta em nós. Vamos aproveitar os momentos em que nos reunimos para tornar válida, porque verdade será sempre. A palavra imortal do Cristo, ao dizer que dois ou mais reunidos em seu nome, fazem com que movam-se montanhas, afastem-se e abram-se mares, criados por nós mesmos. Em nossa caminhada, a reboque dos nossos próprios apelos, das nossas próprias mazelas. Mas haverá sempre a possibilidade infinita da luz que vive. Fixemos-nos nisso. E aproveitemos o segundo, porque nele termina um século, não lento e moroso, mas veloz. Como a presença de Deus. Para aquele definitivamente voltar no caminho.
Cadê as luzes? Sejam todos bem-vindos à nossa casa, que estão conosco pela primeira vez, especialmente bem-vindos. Até isso que estão retornando, vão ver. Muito bonito. Sejam bem-vindos, vamos hoje então seguir o nosso tom, que devemos ser a Deus, né? Especiais aqui na Terra, né?
E esse mês, particularmente, é um mês em que muita coisa vem à tona, as pessoas estão se sentindo um pouco assim perturbadas, mas é natural, porque nós estamos a caminho do processo de cura e de libertação. E esse trabalho feito na sexta-feira é um trabalho em que a espiritualidade se faz presente de uma forma muito forte. Então, vale a pena as pessoas participarem. Realmente a gente sente a diferença. Depois desse trabalho, o ideal é que a pessoa vá para casa e tome um banho e durma e busque descansar, porque são feitos tratamentos espirituais no nosso corpo espiritual que tem a consequência no nosso corpo físico. Né? Mas o mais importante é a gente curar a alma. O corpo é o dreno, é onde tudo é levado. Lembrando como eu estou trabalhando aqui, é aberto, receber de graça. Ela lembrou que o horário de chegada a gente pede as pessoas para chegar até as 18h30, porque a porta é fechada. Depois de 18h30 ninguém entra, só sai quando o trabalho termina. Certo? Obrigado, Dani. E pessoal, porque temos ilustrativo, não acrescentando nada à explicação, esse trabalho surge, a experiência que eu tive no treino isso com a Rocha Mira, está ruim aí, tu viu? Tem umas mãos assim. Está baixo ali? Tá baixo. Agora melhorou? Cartaz ele é auto-explicativo. Ah, mas aí depois as pessoas curiosas podem chegar perto aqui e dar uma olhadinha. Isso aqui acompanha o jogo. Nós temos uma casa doada para nós, no número 170 dessa rua. Que nós vamos, a intenção é que a gente construa lá uma continuidade do trabalho, fisicamente falando, que se faz aí. Então nós temos um projeto aprovado, a gente já estudou isso aqui hoje, um dia, os valores subiram demais. E a ideia é que nós todos nos agreguemos nesse esforço. Tamanho não importa, né? O sentido até usou a campanha do tijolo, porque um tijolo simboliza isso. É a ideia de que nós possamos todos estar fazendo em conjunto uma coisa que vai render benefícios para nós todos. Mas voltando ao trabalho do Pedro Lívio, ele nasceu do conceito de trabalho que se faz ainda no Pedro Luiz, que de uma certa forma continua dentro do trabalho do Pedro Lívio, que é o trabalho de Antigoécia. Rocha Lima, por muitos anos, fez, e lá no Pedro Lívio continua se fazendo, um trabalho contra a Goécia. Goécia é magia negra em grego. E ele que gostava, né, de, criou essa denominação. E o trabalho de anti-Goécia, que começou, né, e ainda em alguns momentos acontece, até com a desmaterialização de magnetóforos físicos que são usados, infelizmente, ainda para se fazer magia negra, a gente foi percebendo ao longo dos anos, e aí assim com a ajuda direta do próprio Rocha Lima, a gente poderia fazer um trabalho semelhante aqui com esse enfoque que a Nani explicou, porque a gente às vezes simplifica demais, às vezes não, quase sempre simplifica as coisas. Né? Quando você fala em magia negra, pode surgir a ideia para quem acredita que isso exista, infelizmente existe, de que o processo se resolve por desfazer alguma coisa que está fora de nós, feita por alguém contra nós. Mas o fato é, não existe nesse mundo polar que nós vivemos nada que não possua dois polos. Então, nenhum trabalho de magia negra, se nós estivéssemos absolutamente movidos pelo encontro conosco mesmo, se nós estivéssemos vivendo sob a lei da graça, que é o tema que a gente vai falar hoje aqui, voltar a ele, né? Nós seríamos absolutamente indenes e imunes a qualquer influência negativa, qualquer influência negativa. Elas não nos atingem. Nessa vida atual, a gente pode ser alguém que está batalhando muito para melhorar e fazer, e só fazer as coisas boas, quase sempre. Procuramos melhorar nossos pensamentos, nossos atos, agir melhor, e somos pessoas de bem. E aí, vem um trabalho de magia negra, engata na gente, e a gente se questiona, mas caramba, por que razão? O fato é, nós ainda vivemos sob a lei da ação e reação. E essa lei não está restrita a um período físico, de uma vida física,
de 90 anos, que é o que a gente hoje tem. Era 70 há pouco tempo atrás. Há tantos períodos quantos a gente possa imaginar para trás, vividos por nós, outras vidas. E muitas vezes, semente que a gente plantou lá, mesmo lá na encarnação anterior, não, porque a gente pensa assim, bom, por que eu fui na encarnação anterior? Eu sou de um gênio, né? Aí você vai fazer uma regressão e ela está bonitinha na vida. Então, peraí. Vai uma, vai três, vai quatro. Às vezes você vai muito da reencarnação para trás. Como a gente ainda está vivo nessa lei, nós estamos sob o guante desta lei de ação e reação. O que acontece? Algo que aconteceu lá atrás fica aberto e, de repente, num processo qualquer, uma força externa engata e irá vir para baixo. Então, esse trabalho de equilíbrio, a partir do que a gente aprendeu com a Racha Lima, ele hoje é feito aqui sem nenhum ritual externo, que não o da concentração e o da oração. Não se faz aqui nenhum trabalho, para a gente respeitar e entender como isso seja feito também de outra forma. Mas o que faz aqui, as pessoas sentam aqui e se conduz um processo de oração para quê? Para permitir que a gente forneça, como a gente forneceu às vezes há mil anos atrás, abertura, né, para que hoje alguma coisa externa nos atinja, a gente forneça, e aí basta um pouquinho. A lei é fantástica. A vida é algo impressionante na sua grandeza. Tem uma citação do profeta Zacarias que diz: me abram um orifício do tamanho de um alfinete e eu vou dispensar as bênçãos infinitas através dele a você. Então, abrir esse orifício do tamanho do alfinete significa a gente se posicionar. Isso que o Eric Adair falou. A gente mergulha, medita e, ao mesmo tempo, está havendo um processo espiritual aqui. Tem centenas de entidades trabalhando e, em alguns momentos, quando a gente consegue a conexão, trabalhos são desfeitos. E não precisa ser só trabalho. Nem todo mundo está sob o magia negra. Então, eu só fiz esse preâmbulo para a gente entender, alguém soprou aqui, para a gente relembrar que esse trabalho é muito importante. Ainda que a gente não venha aqui, como você está vendo sempre, ele é feito com essa intenção, com esse sentimento, e ao longo da... ele já tem mais de um ano. Quanto tempo ele já está aqui? Já uns dois anos. Né? A gente tem observado que ele tem tido a sua função, o seu resultado, olhando por esse... Bom, gente, então vamos lá. Hoje o Walter não está aqui, está em filmagem. Então, vamos à nossa conversa. Vamos ver se a salada fica boa. Sempre a coincidência das segundas-feiras, né? A gente está sempre reunido aqui em dias. As segundas-feiras esse ano foram todas especiais. A de hoje é também. Então nos dá a chance de falar sobre essa coisa. Eu acho muito importante, acho fundamental, acho que a gente está maduro para isso agora, para entender fundamentalmente o que seja efetivamente essa história tão mal entendida é, que gerou divisões teológicas fortíssimas. Na verdade, gerou completa confronto teológico, quando na verdade não existe confronto teológico. Vou tirar a palavra teológico fora, não existe confronto algum. Eu vou usar a palavra sânscrita, karma, porque ela já está, hoje todo mundo fala assim, mas a gente pode lembrar sempre que isso aqui está referido a esse movimento. No primeiro momento, isto aqui é anteposto, como se isto fosse o contrário disso. O que a gente tem
trabalhado aqui na casa ao longo desses anos é entender que isso não é verdade. O universo, como a gente vai aprendendo a conhecê-lo, é escalar. E por escalar, ele se manifesta em processos que têm sempre algum grau de semelhança e conexão. Portanto, essas leis não são opostas. E talvez seja o grande segredo para as nossas individuais libertações entender a efetividade disso daqui. Porque muitas vezes, quando nós nos prendemos demais aqui, uma novidade para quem está sempre com a gente na casa, já ouviu isso, nós ficamos muitas vezes presos, como quem fica preso em círculos. Porque o processo de ação e reação, como ele é matemático, como ele é milimétrico, ele pode nos levar a recolher dentro de nós mesmos as nossas forças e nos deixar presos nesse ciclo por um período muito longo. Mas por que eu falei que a segunda-feira é hoje especial? Dia 29 de agosto, todos são funcionários, né, Cláudia? Tem dois eventos acontecendo aqui. Um relacionado à visão cristã. Aliás, tem três, porque no dia 1º de setembro, eu não vou falar mais sobre Krishna, como eu falei na semana passada, nem falar mais sobre esse enfoque, porque segunda-feira que vem o Marcelo Patori vai fazer a palestra. E ele vai falar sobre isso. Aí eu estava pensando, bom, uma segunda, duas segundas, três segundas, eu acho que deixa o Marcelo falar lá segunda-feira. E a gente, mas dia 1º de setembro, agora, portanto, depois de amanhã, se comemora uma das atas mais importantes da visão espiritual hindu, que é o Ganesha Chaturthi, que é o dia dedicado a Shri Ganesha, aquele desafiante, né? Ídolo, com um jeitão de elefante, com aquela tanguinha de elefante bonitinho, né? Que rechaça muitas vezes a nossa mentalidade ocidental, mas enfim, não é o nosso caso. Então a gente tem isso muito perto. Mas 29 de agosto é o dia em que se comemora a partida de João o Batista. Num processo que a gente conhece, né? Fisicamente dramático, que foi a decapitação dele por ordem do rei Herodes, a pedido de sua mulher Herodias, por intermédio daquela dança que todo mundo que já viu Hollywood sabe, daquele da Salomé, né? Que dançou e no final pediu a cabeça do João Batista. Faz muito sentido estar posto aqui. Nada nas tradições espirituais é sem sentido. E o posicionamento da morte de João Batista no dia 29 de agosto, apesar do calendário solar ocidental e, portanto, cristão ser fixo, ele está profundamente relacionado a uma outra coisa. Isso são os dois eventos que eu falei antes do Ganesha. Quase sempre, porque esse outro evento ele é variável, porque o outro calendário é um calendário lunar e solar ao mesmo tempo, quase sempre ele está relacionado, nesse momento aqui, à entrada ao final de um mês no calendário hebreu cabalista, chamado Av, e à entrada de um outro mês chamado Elula. E o que é isso? Os meses se sucedem. Por que isso aqui é diferente? Porque neste final de processo, aqui, esse mês de Elul está relacionado também, por sua vez, a uma sinalização vibratória através do símbolo de Virgem, Elul. Na visão cabalística, no calendário hebreu, é relacionado ao signo de Virgem e é relacionado ao quê? Ao último mês do ano cabalístico, que precede o ano novo, que se dá no final de Elul, o recomeço do ano, que para quem tem amigo judeu, para quem já foi, vocês devem lembrar, para quem é, lembra que tem uma festa chamada Rosh
achará, ou a cabeça do ano. Elul vai nos levar, Virgem nos leva aqui. E por que isso aqui é importante e interessante para a gente? Desde aqui, chegando lá, falei para vocês que essa salada ia ser cheia de ingredientes. Vamos ver se vai sair boa. Virgem, e aí a Rosa vai nos ajudar certamente. E Elul, portanto, são 30 dias que antecedem a entrada de um novo ano, um novo ciclo. Enquanto nós estamos presos nos ciclos de tempo e de espaço, eles são importantes para nós. Então o tempo e o espaço, seja da forma como ele se apresente, e ano é uma das formas, é importante para nós sinalizarmos, mesmo quando a gente está querendo sair das amarras, das leis que nos prendem. E portanto um ciclo novo que chega, através do último mês do ciclo antigo, que é Elul, abrindo, enfim, uma porta para o ano novo, esses últimos 30 dias são importantíssimos em termos de vibração. Por quê? Nós, humanidade física, vivemos no planeta Terra, imersos, então, portanto, numa realidade maior que é o sistema onde a Terra faz parte, o sistema solar, com outros tantos planetas, que, por sua vez, está inserido dentro de um outro sistema maior, e um deles, relacionado por uma questão de coordenadas de espaço-tempo, é um sistema zodiacal, que gira de uma forma, gira não, né? A gente passa por ele, mas as estrelas passam. Isso aí não é superstição. Compõe o computador complexo, cósmico, na qual a humanidade terrestre vive esse momento evolutivo. Portanto, a gente não pode deixar de entender que os signos tenham esse tipo de influência. Não é horóscopo, não é previsão, não é superstição. É energia, é fundamento. E olha, quando eu chego no signo de Virgem, vou em direção à cabeça do ano, olhada por esse ângulo aqui, eu tenho 30 dias para me purificar. Afinal, o nome da constelação é Virgem. E o signo de Virgem não é só daquelas pessoas que são certinhas, arrumadinhas, que colocam as coisas milimetricamente nos seus lugares, que são chatinhos quando alguém tira, né? E vem em cima, chegou. O signo de Virgem é aquele, como a palavra diz, vai dar origem, por nascimento de uma virgem, a algo muito importante. Na tradição religiosa, é o Cristo. Mas nascimento de virgem não é privilégio apenas à figura de Jesus de Nazaré. Esse é um mito que está disperso em diversas tradições culturais. Portanto, é algo que faz parte de um arquétipo e diz respeito a cada um de nós. Ou seja, nós podemos, a cada ano que passa, fazer nascer, ao longo desse período de Virgem, é mais propício para nós fazermos nascer um Cristo. E aonde está esse Cristo? Dentro de cada um de nós. Nascer um Cristo de uma Virgem significa eu romper. É lógico que ninguém aqui, nesses próximos 30 dias, se quiser aceitar essa sugestão, as sugestões que eu vou dar hoje aqui, eu não gosto de falar isso, porque ao mesmo tempo que você está falando, você está desestimulando. Eu gosto de falar assim, vamos tentar, porque vai que o cara consegue fazer e se ilumina. Então a gente diz assim, olha, 30 dias já... não dá 30 dias, espera passar os outros pontos, você já está desestimulando a pessoa. Em potencial, é possível que eu me ilumine no segundo seguinte. A física quântica já mostra isso para a gente. O Manuel, que gosta tanto de falar de física quântica, hoje física quântica diz o seguinte, eu posso jogar isso aqui para cima e não voltar nunca mais, não cair. E não é uma maluquice, é algo matematicamente estruturado, que faz parte desta visão que a gente chama de visão quântica do universo. Aliás, tem uma coisa interessante que eu queria se dar tempo de mostrar no final para vocês verem a doideira onde vai hoje em dia. A doideira
científica, não é doideira de alguém piradão, de um filósofo. Portanto, se eu tenho condições de me iluminar, eu não vou dizer para vocês, ah, faz os 30 dias, mas espera aí que não vai se iluminar, não. Se alguém fizer de verdade, vai conseguir muita coisa. Porque a vibração é propícia. Virgem é um signo que dá isto a nós todo ano, oferece. Por quê? Porque esta tradição que levou o ano novo hebreu a ser posicionado no Rosh Hashaná não é uma tradição religiosa. Isso é uma tradição de sabedoria que vem de outros conhecimentos, de outras civilizações também. O posicionamento do ano novo espiritual hebreu, geralmente no mês de setembro, ele vai variar, está em função disso, deste signo de virgem que pode dar nascimento a um novo ser. Portanto, no ano novo, no Rosh Hashaná, a tradição cabalística diz que é quando o Adão é recriado. E a recriação de Adão cabe a nós fazer. Esse Adão recriado, a gente pode igualá-lo aqui ao Cristo, com a sua centelha dentro de nós. Isso nos liberta do mal, do sofrimento, da dor, das nossas mazelas. É processo prático. E, portanto, a gente chega aqui. E o que tem o meu João Batista com isso? Né? Alguém pode estar pensando. Olha, não há dentro do cristianismo, até porque João Batista não era um cristão. João Batista foi o tempo inteiro um paralelo a Jesus. E reconhecia plenamente a capacidade que estava dentro daquele ser especial, grandioso, que se manifestava naquele momento sob uma forma humana, dizendo o tempo inteiro que esquecessem aquela forma humana. Tudo que Jesus falava era: não olhem para mim. Eu sou emissário, é o Pai em mim quem fala, é o Pai em mim quem diz, e o Pai está em mim, está em vocês. Ele não está afastado de ninguém, ele está em mim, está em vocês. Jesus falou isso o tempo inteiro, ele repetiu em todos os momentos. E ele mostrou com muita humildade, chegando a João Batista, que era um profeta que surgia naquele momento, com uma plenitude enorme de um povo sequioso do Messias, e chegava dizendo e botando para arrasar. João Batista falava direto na lata. Né? Deixa o mal, arrependei-vos, voltem para Deus, passem a fazer as coisas, sejam honestos. Né? Soldado que ganha duas coisas, pega três em vez de dois. Quem tem uma túnica, reparta essa túnica com o outro. Entrava num nível muito profundo de trabalho ético, e gritando, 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 até que um dia ele tocou em alguma coisa que ele não devia, foi preso e chegou a essa desencarnação. Nesse meio tempo, ele foi chamado de Messias muitas vezes. Como ele tinha uma relação forte com Jesus e um grupo de discípulos separado, alguns discípulos dele até passaram para Jesus depois, porque ele também não cansou de dizer, ele dizia isso: eu não sou o Messias. Alguém vem trazer a centelha messiânica agora, quer dizer, não é que ele é o Messias. O Messias está dentro de cada um de nós. Essa é a segunda vinda. Porque se Jesus tivesse resolvido o problema, não precisava existir esse conceito de segunda vinda. A segunda vinda não é externa, é interna. É isso aqui, é esse nascimento. O nascimento dentro de cada um de nós. Essa é a segunda vinda. Ninguém vai ficar esperando Jesus aparecer no céu, quem pegar vai ficar até acabar. Ele não vai voltar no meio de uma dúvida, braços abertos para julgar. É muito mais profundo o processo do que isso. Ele volta de uma outra forma dentro de nós, e a figura dele é transcendida, a figura é limitada pela presença crística que ele estava revelando ali. João Batista sabia disso e falou: importa que ele cresça e eu diminua. E esta foi a senha para a sua prisão. Para a sua prisão e para a sua decapitação. O que significa João Batista? João Batista, dentro das nossas percepções de simbolismos profundos, porque toda a escritura é simbólica, ele representa o nosso ego em dois estágios. Lembrem disso. João Batista é o nosso ego do jeito como a gente está querendo que ele seja agora. Né? Quer dizer, não é o ego que ficou preso nessa lei do karma aqui, só querendo receber para si, só vivendo dos seus apetites, só alimentando
as suas ilusões, encarnação após encarnação. Não é esse aspecto do ego. Nós estamos falando do ego quando começou a acordar, para perceber que ele é parte de um todo maior. Aí eu posso dizer que nós todos estamos fazendo isso, senão a gente não estava sentado aqui. Então, tem a ver João Batista conosco. Esse ego tem um nascimento, é o único dentro do cristianismo em que se comemora, além de Jesus, o seu nascimento, para dizer assim, acordou. Então esse ego vai começar a trabalhar. Somos nós. E vai ter uma data relativa à sua morte. O que acontece? Corta-se a cabeça. Qual é o símbolo da decapitação? É aquele que ele deu a senha. Importa que ele, quem? O Cristo, cresça e eu diminua. O ego perde a sua cabeça, porque a cabeça dele não vai ser mais a que vai mandar. Quem vai determinar é a cabeça crística. E ali que entra Paulo de Tarso, as suas epístolas. E hoje a gente vai falar sobre a lei da graça, nessa salada. Baseada numa epístola que é, como eu falei no início, a fonte de toda a discórdia entre as teologias cristãs. A começar lá no início, quando surgiu a gnose, talvez seja uma das epístolas mais mexidas de Paulo de Tarso, você encontra traduções de grego extremamente divergentes em relação a palavras que são muito importantes, em frases capitais, em que se modifica e se modificou de uma forma assintosa em função de interesses. Né? Quem está vendo aquelas séries Borges aí na TV? Vejam os Borges para entender que tipo de interesses a gente vivia. Eu não recebo dizer a gente, porque nós estávamos nesses meios. Nenhum de nós hoje que tem formação espiritualista deixou de estar aqui, tá passando no canal TCM 91, 10 horas aos domingos, repete às terças-feiras, é isso? É um filme americano, com todos os pontos, deixar aquela de lado, né? A coisa, né? Hollywoodiana, né? Mas tem uma coisa ali que a gente precisa olhar para perceber que tipo de atitudes nós podemos tomar quando algum interesse mais explícito do ego entra em função. E ali foi o ápice dentro da Igreja Católica. Mas já tinha acontecido isso dentro do próprio judaísmo na época de Jesus. Na época de Jesus, o templo de Jerusalém, apesar de o judaísmo não era uma religião que tinha templos em vários lugares, mas no templo de Jerusalém os sacerdotes se comportavam da mesma forma como depois os sacerdotes católicos se comportavam e continuam se comportando hoje. Muitos de nós, às vezes, ainda que não sejamos sacerdotes, vamos nos comportando dessa forma. Mas não tem problema. Não tem problema não, porque tem uma coisa aqui, ó. Eu falei essa volta toda para dizer que tinham mexido na Epístola aos Romanos. Mas porque é na Epístola aos Romanos que está posicionada a percepção de que existem duas leis, como se houvesse uma graduação, uma hierarquia de leis. E, portanto, não existe uma anteposição, não é uma ou outra. As duas leis existem e estão em função. Toda a epístola de Paulo aos Romanos, ele começa dizendo, só para a gente fazer o cenário, Paulo de Tarso era um fariseu judeu, portanto, de formação e de alma, apesar de ter sido criado na cidade de Tarso, tinha uma cultura grega muito forte, São Antônio tinha as duas culturas, era cidadão romano também. Isso fazia com que ele tivesse uma visão de mundo muito ampla, apesar de ter toda a raiz judaica e farisaica, e foi alguém que desenvolveu uma carreira como rabino dentro do templo, até o episódio de Damasco, que a gente sabe, quem não leu, leia o livro do próprio Estevão, né, que vão encontrar com uma pessoa que não está endeusada, porque a gente não endeusa ou demoniza, né, nem uma coisa nem outra, vão encontrar uma figura muito importante para nós. O trabalho do Emmanuel é fundamental. E ele, em Damasco, ele encontra com uma figura de cara para ele, que é Jesus, e ele percebe que tem uma coisa muito profunda ali.
Ele tinha ele tinha algo profundo também dentro dele, de formação, e depois de um tempo, quando ele passou a vencer o seu ego de mediunidade também, e ele foi constituindo algumas coisas, e as epístolas foram agregadas às escrituras cristãs, e eu diria que elas foram muito pouco entendidas. Porque esse posicionamento de lei da graça levou a umas distorções incríveis, principalmente nos meios evangélicos. Ainda que Martinho Lutero não tivesse essa... Lutero não tinha também esse enfoque. É uma injustiça, quando se fala de Lutero, ele atribuía a Lutero o nascimento dessa visão protestante de que você é salvo pela graça, tipo assim, aceitei Jesus Cristo, se eu aceitei Jesus Cristo, foi ele que morreu por mim na cruz, então, pecado, tchau, estou livre. Eu não estou sobre o pecado, eu estou sobre a lei da graça. Isso é uma superficialidade absurda. Ninguém, nem Lutero, nem Paulo de Tarso, poderiam falar algo tão absurdo quanto isso. E realmente não falaram. O que Paulo de Tarso tentou falar? Isso é o que nos importa hoje. Eu vou apagar essa história de virgem, de Lula aqui, porque a gente volta a ele. Paulo de Tarso abre a Epístola aos Romanos dizendo o seguinte: nós temos por pai Abraão. O pai do povo é Abraão. Moisés vem como mensageiro que depois recebe a Torá com grande esplendor no Sinai, e a Torá vale, como vale tudo, mas ela precisa ser entendida. Porque o nosso pai foi Abraão, e Abraão veio antes da lei. E lá está selada uma coisa fundamental em Abraão, e aí onde está a confusão, que é a fé. O que Abraão era? Um pastor, dono de posses, como todo pastor naquela época, nômade, saiu de uma cidade onde ele vivia, passou por vários locais, sempre com uma característica muito forte. Era alguém com o coração aberto a receber e a compartilhar. Abraão tinha uma tenda sempre aberta para receber pessoas que chegavam, visitantes. Tanto é que ele recebe, quem vai ler o livro do Gênesis, no momento ele recebe três anjos, né, e o recebem sem saber que era, e ele tinha 90 anos e não tinha filho. Mas ele tinha certeza que ele teria um filho, e esses três anjos, que são citados como Deus no Gênesis, que é aquele Santíssimo, que é o nosso caso hoje para falar, eles fundamentaram em Abraão uma coisa só, a fé. E o que é fé? É acreditar só que Deus existe? Não. Tanto é que a palavra do texto hebraico é mais profunda do que isso. Quem sabe hebraico aqui vai saber que isto aqui, a gente tem assim hoje, até para a gente aqui. Ela está lá embaixo, vocês estão olhando. Nossa professora de hebraico. Emuná não é fé. É fé, mas é mais. Significa certeza. E ao significar certeza, entra em função aqui uma energia psíquica muito mais profunda, muito mais ampla. Abraão não duvidou, quando ele recebeu uma promessa de que ele seria pai de muitas nações, de que isto aconteceria. E a sua vida foi mostrando, num momento inicial, que não era aquilo não. Ele recebeu aquela promessa lá atrás, e os anos foram se passando, e ele foi chegando a 90 anos. E não aconteceu. E a mulher também, Sarai, duvidando. Mas ele teve emuná. E Paulo de Tarso diz o seguinte: o justo vive pela fé. Replicando um salmo. E continua. Antes da lei, há a pré-existência desta fé, ou desta emuná. Quando alguém está mergulhado nesta certeza, a lei, e aí a
aquela que eu escrevi aqui, quando eu falo lei, não é a Torá, mas é a lei de ação e reação, a lei do karma, ela se submete a esta certeza e faz com que aquele conjunto intrincado de ações e reações que a gente traça pelos séculos, que são lei, vejam bem, tem duas leis em função, se submeta a uma lei de hierarquia superior. Paulo de Tarso falava isto baseado na sua própria experiência. Porque se nós fôssemos contar nos nossos juízos tradicionais de que alguém fez alguma coisa e tem que pagar, Paulo de Tarso não ficaria impune, como ele sofreu. Mas não significa que ele sofreu porque tinha feito alguma coisa só. Num espaço de tempo muito curto, ele condensou coisas e agiu de uma forma a galgar espaço, porque ele entendeu isto. O que ele dizia? E ele diz na Epístola aos Romanos: se nós optarmos pela lei, se eu me submeto à lei, a lei será o meu parâmetro. Se eu tenho a coragem de romper isto e entrar pelo caminho da emuná, que é a presença crística, eu rompo a lei do karma em grau proporcional à minha consciência disso. E o karma vai se dissolvendo de uma forma, às vezes, surpreendente para nós, e que nos referencia à injustiça. Porque para nós, que acreditamos no karma, o sentido de justiça é aquele de que quem fez deve pagar de forma igual. Mas Paulo se referencia ao seu mestre, que ele ficou conhecendo em Damasco, que era Jesus. Quando ele passou a conhecer os evangelhos, ele viu o seguinte: esse Jesus está dizendo uma coisa diferente. Ele não está dizendo olho por olho, olho, dente por dente. Ele está dizendo o seguinte: se eu me posiciono de uma forma como Deus faz, que Deus é como o sol, ele briga sobre o justo, sobre o injusto, e portanto para ele não tem condenação explícita de ninguém. A prova disso nos evangelhos é a parábola do filho pródigo. O filho pródigo, quando depois de fazer tudo, está arrasado, está lá longe, sem nada, ele resolve levantar. E ele enxerga o pai. E o pai é que faz o movimento em relação a ele. O filho pródigo não vai andar em direção ao pai. Ele não vai cruzar um caminho enorme para voltar ao pai. Ele vislumbra o pai num movimento simbólico de reerguimento. E quando ele se reergue, o pai vem a ele. Paulo de Tarso diz isso na Epístola aos Romanos. Quando alguém se mobiliza pela fé, essa pessoa deve entender que mobilizar-se pela fé ou pela certeza é usar os parâmetros do Cristo. Então, não significa que você, ah, eu acreditei em Jesus, mas continuo fazendo as mesmas coisas que eu faço, né? Pagando com a mesma moeda. Se eu receber um tapa, eu quero dar 10 de volta. Se eu, né, tiver chance de julgar, eu julgo na mesma hora. Ele diz o seguinte: aí você continua sob o bonde da lei de ação e reação. Esta é a lei que aplica, ele fala em pecado. A palavra pecado é separação. Que aplica a noção de que você continua se achando separado de Deus, e portanto o pecado vale para você. Mas se você inverte isso, você deixa de julgar, você deixa de condenar, você passa a procurar se aproximar das pessoas com uma visão tal como foi anunciada por Jesus, você entra no aspecto de uma lei maior, que era aquela que Abraão entrou precedendo a Moisés, porque ele viveu pela fé. Esta lei de emuná nos remete ao que Paulo chamou de lei da graça. E nada mais é, se a gente agora troca em miúdos, do que um estado de consciência. É um estado de consciência mais amplo, que permite que a gente enxergue realmente as pessoas como nós também, como criaturas de um divino, e portanto essas pessoas não são condenáveis, elas não são julgáveis na sua essência. É um trabalho de... ele não é fácil,
Mas se eu entro dentro deste processo, começa a valer muito na minha vida a lei da graça. Ela vai se tornando cada vez mais real. E aí, os karmas vão se dissolvendo. E não numa visão, não, desculpe, num processo linear. Porque quando eu entendo as coisas sobre a lei do karma, o que eu penso? Olha, eu gerei uma dívida enorme, eu tenho um débito pesado para pagar e vou ter que pagá-lo. Então, se esse débito se estende sobre muitas vidas, eu passo a ter essa consciência e começo a ter que pagá-lo, eu estou, por estar dentro desse conceito, oprimido por esta lei pelo tempo que eu tiver que pagar. Sentiu por sentiu. Qual é a visão da lei da graça? Agora eu vou saltar de Paulo para Jesus, de volta. No Evangelho de Lucas, no Evangelho de Mateus, Jesus fala assim, ó, toma cuidado porque eu vim aqui anunciar algumas coisas que eu estou chamando de boa nova. Evangelho significa boa nova. Então é uma notícia boa. Não é uma notícia ruim. Essa notícia boa é o seguinte. Olha aqui, até hoje, você está oprimido por essa lei do karma, que é real agora para você. Por quê? Porque você condena, você julga, você mede e a medida vem para de volta para você, e ela vem cheia, sacudida. Você está moldando o seu universo com as suas medidas. Não vai fugir disso. Enquanto a sua consciência não se alargar, você não perceber ou passar a perceber o seguinte. Olha, não é assim que o Criador, na sua expressão original, quer que você faça. Nós vamos ser simplórios aqui, mas para que a gente entenda. Ele quer que você seja como ele. E aí, eu recomendo uma coisa. Pense bem. Se você tiver fé ou emuná, você move montanhas e a sua oração passa a valer com uma força descomunal. Tudo que você pedir vai receber. Todas as coisas que você movimentar com o pensamento passam a entrar dentro do seu universo como realidade. Em um determinado grau, a oração vocal, a oração mental, a oração da alma, qualquer que seja ela, expressa num formato, ela vai deixando a forma e vai se transformando na própria essência. Então aquele ser, ele consegue tudo o que ele quer, ele entra em plenitude, porque ele atingiu um grau que aquilo não vai ser feito pela cabeça do ego. A cabeça dele já saiu, João Batista já foi, já nasceu o Cristo, então aquele ser não está recebendo só para ele, ele está compartilhando, ele está expandindo isso para o mundo. Esse ser se transforma num co-criador, se transforma num espírito perfeito, num anjo, em como a gente quiser, ainda que encarnado. Também é a bobagem da gente achar que isso tem que esperar o mundo espiritual acontecer. É pra já. E aí ele diz, se você faz isso nesse estado de consciência, você age como Deus, então as coisas começam a acontecer, você recebe as coisas, você vence tudo, os montes se movem, você tudo recebe. Agora, aí tem a condição. Para que isto aconteça, tem uma premissa. Você está brigado com alguém, vai lá e se reconcilia. Você está olhando com um olhar de julgar, amenize. Você paga as coisas da mesma moeda, fazendo com que as reações e as ações se repitam, né? E a lei da ação e reação é matemática. Olha isso como acontece hoje, por exemplo, nas guerras. O sujeito deu uma, eu vou preparar três para dar de volta. Aí ele recebeu três, ele vem com seis. Das 6 eu vou para 18, das 18 ele vem com 32. Mas não resolve. Você só está criando coisas do mesmo nível. Jesus disse, para resolver, você tem que ter a coragem de não fazer isso. E aí você vai, se dirige a Deus, faça isto, e você terá encontrado o caminho. Aí ele termina com uma coisa. Do contrário, se você não faz, volta a lei da ação e reação.
e você vai ser cobrado. Vai chegar o oficial de justiça, vai te levar para o juiz, você vai para a prisão e de lá você não sai até pagar o último centavo. Então, gente, às vezes eu não vejo por que razão a gente não optar por isso aqui. É difícil, né? Eu estava esperando ouvir isso. Mas, Emma, é muito difícil sim, mas é possível. É disponível. Porque esta lei da graça, quando ela força em ação, ela realiza o que a gente chama de milagre. E aí, as pessoas que têm essa consciência se transformam em canais de milagre. O que são os santos? Como o santo entra num tal estado que a divisão entre ele e o outro não existe, porque o amor dele se expande ao forte, ele é capaz de trazer karmas para dentro da sua ordem e dissolvê-los. É por isso que um santo cura. Nesses mecanismos misteriosos da vida, pessoas que às vezes chegam são curadas. É lógico que tem que ter sempre algum processo de parte a parte, mas o santo em consciência, ele é um catalisador de processos que às vezes ele nem sabe. O Padre Pio dizia no final da vida, para contar sobre o Padre Pio, que era um médium dentro do catolicismo, e por isso mesmo ele sofreu absurdamente, porque todos os seus fenômenos eram bloqueados. Padre Pio recebia cartas do mundo inteiro, literalmente, em vida. Aí ele respondia, as pessoas pediam oração, e ele, ingenuamente, porque ele tinha um grau sadio de ingenuidade, ele rezava para as pessoas. E rezava como para o mundo, até que ficou impossível no tempo, apesar de ele estar preso na sua cela, que não podia sair, ficou 26 anos preso, sem poder sair, rezando até a missa lá dentro. Vocês sabem disso. 50 anos de chagas nas mãos, 26 ele passou recluso, por ordem do Vaticano. Apesar disso, ele não tinha 24 horas por dia para rodar e escrever as cartas. Aí ele passou para o seu confessor, e a gente tem isso registrado no seu, em cartas dele, ao seu confessor, muito assim: eu vou confessar para Deus uma coisa, eu não estou conseguindo mais responder as cartas todas, eu não estou conseguindo rezar para as pessoas, lembrando delas, do nome, de tudo mais. Tem uma hora que eu estou tão cansado que quando chega aquele monte de cartas, eu ponho assim a mão em cima, o máximo que eu faço é olhar o nome, depois eu passo para e os frades respondiam depois por ele, uma resposta já quase que teve. Agora eu queria saber se isso é obra, ele perguntando para o professor, se é obra de Deus ou do demônio? Ele perguntava. Não, não terminou. Porque eu tenho observado o seguinte: essas pessoas a quem eu não respondo são as que mais estão respondendo de volta, que estão sendo curadas. Eu tenho certeza que no final ele percebeu que o que estava em função ali é que ele tinha entrado num tal estado de consciência que a oração dele tinha transcendido o processo individual. Nós vamos ver Joel Goldsmith. Estamos chegando ao fim, gente. Que é o que interessa na parte prática. Joel Goldsmith, um curador do século XX nos Estados Unidos, que morava no Havaí, que era consultor financeiro, milionário na Bolsa de Valores, que perdeu tudo em 29, depois ganhou de novo. Uma pessoa normal. Se vocês fizerem no Google e virem as fotos de Joel Goldsmith, vocês sabem que é um cara de gravata com coleira longa. Nenhuma cara de santo. Joel Goldsmith vivenciou esse tipo de processo e entendeu que ele não agia, mas o que agia nele era esse estado de consciência e curava milhares de pessoas à distância, por telefone, por cartas, porque... E aí depois ele passou. Quando ele viu isso, ele viu que era tão importante que ele parou de fazer. Porque ele sabe que o mais importante que ele tinha era fazer com que essa mensagem chegasse às outras pessoas, para que as pessoas também aprendessem a fazer isso consigo mesmas. E ao entender que o outro e elas são expressões do divino, fazer com o outro porque o outro e elas são um só.
Portanto, quando a gente fala hoje, chegando no mês em que a lei da graça fica mais disponível, esse é o fato de a gente falar de lei da graça hoje. Nós temos 30 dias do mês de julho, a partir de amanhã, para exercitarmos de alguma forma esse estado de consciência nas nossas vidas. A coisa prática é, se a gente fizer isso, eu não tenho dúvida que vai ter resposta. Porque o nosso caminho, eu não tenho mais dúvida disso. Apesar de também sempre repetir, como a gente é dono da verdade aqui, isto fica à disposição do raciocínio de cada um, de aceitar se quiser ou não. Mas eu não tenho mais dúvida disso. Quando Jesus chegou no mundo, ele não veio para falar da lei de reencarnação. Né? Aí já viu o sorriso que já veio, esse é um fato que eu repito aqui. Essa lei do karma já era conhecida, os fariseus aceitavam a reencarnação. Não tinha dúvida, não tinha questão sobre isso. Tanto é que tem uma conversa com Nicodemos, no Sinédrio, que Jesus faz uma brincadeira com Nicodemos, que era um dos mais sábios dos homens do Sinédrio, e chega para Jesus e começa a conversar com ele, e Jesus diz assim, em determinado momento, se você não nascer de novo, você não vai ver a luz de mim. Aí o Nicodemos fala assim, mas como é que eu tenho que fazer isso? Eu tenho que voltar para o ventre da minha mãe e nascer outra vez? Aí o Jesus brinca com ele e fala assim, Nicodemos, peraí. Essa pergunta não, pelo amor de Deus. Você está duvidando? É claro que tem que voltar para o útero da mãe e voltar a renascer quantas vezes for. Porque há dois caminhos. Há o renascimento pela água e há o renascimento pelo espírito. O renascimento pela água, ele tem que ocorrer. Voltamos para lá. O que é água? A água é o símbolo da vida física. Nosso organismo tem 98% de água. Então, o relacionamento, o nascimento pela água deve acontecer. Mas o que está me interessando, e foi para isso que eu vim ao mundo, é falar do renascimento do espírito. E fala uma frase que é uma das poesias mais lindas que eu já ouvi, que sintetiza numa frase uma sabedoria absoluta que diz assim: o que nasce da água é nascido pela água. E o que nasce do espírito é nascido pelo espírito. Procura renascer pelo espírito. Não tem nada a ver com batismo, com ritual desse ou daquele outro. Tem a ver com significado. Se você renasce pela carne, se você reencarna, você vai reencarnar quantas vezes? Se foi essa lei que você escolheu, você vai pagar o último centil dentro dela. Porque você vai provavelmente continuar gerando ações, recolhendo reações, pagando um saldo, pagou mais, o saldo cresceu, diminuiu. Vejam que isso pode nos levar. A vidas sucessivas. Agora, você pode renascer pelo Espírito. E aí está a poesia. A frase mais linda que eu acho que já Jesus falou. Aquele que renasce do Espírito é como o vento, que sopra. Eu não sei de onde vem, nem para onde vai. É belo, qual o significado disso? A lei do karma, eu sei de onde vem, para onde vai. Tem uma ação no passado, uma reação em algum momento na linha do tempo. O sopro do Espírito é novo. A lei da graça é hiperdimensional, portanto eu não sei de onde ela vem, nem de onde ela vai. Quando eu renasço pelo Espírito, eu estou renascido definitivamente num estado de consciência, que é esse que a gente falou. Mas olha, enquanto a gente não chega lá, tem gente para ajudar. E eu gostaria de propor para vocês, para aproveitarem esse mês, já que a gente está acabando a conversa, primeiro eu quero mostrar uma coisa interessante, para vocês verem quando eu falei da doideira. E ver como as coisas às vezes têm relações que são insuspeitáveis. Essa revista é uma das revistas de divulgação científica mais conhecidas do mundo, talvez a mais respeitada, chama-se Scientific American. É mensal. O que está sacudindo a ciência hoje é a matéria dessa capa aqui, no mês de agosto de 2011. É a última.
questões sobre o que se chama de multiverso. Você sabe o que é o multiverso? Esse desenho aqui, eu até acho que eu vou reproduzir aqui. Está longe para vocês, mas depois quem quiser, acho que no site deve ter isso. Se vocês puserem isso no Google, tem a beça. Vários. Até documentários sobre isso. A teoria Conte, que é a teoria das cordas, conhecida como a teoria de inflação, levou a um labirinto e a uma espécie de beco sem saída matemática. E só foi possível ser transcendido com o entendimento de duas coisas. Uma de que haveria uma força agindo, desconhecida, portanto foi chamada de matéria escura, porque você não consegue detectá-la como massa, você não consegue saber onde ela está, ela não compõe galáxia nenhuma, não compõe coisa alguma. Mas ela, alguma coisa age e os cientistas deram a esse nome de matéria escura. Isso é o que faz com que o universo se expanda. Essa é uma coisa. E a outra? De que vocês já sopraram a bolha de sabão? Vai fazendo assim aquela uma bolinha para outra. Que o universo, quando surgiu, na criação, ele não é um só, são muitos. De forma que essas bolas pretas que vocês estão vendo aqui, ó, se vocês chegarem perto, vocês vão ver no meio aqueles desenhos das galáxias, nas fotos que são tiradas pelo telescópio Hubble. Cada uma dessas bolas aqui é um universo. De forma que a teoria hoje mais aceita e que promove mais sacudir na ciência é de que nós não somos um universo, mas sim um multiverso. E vai mais. Ela tem dois graus. E esse um artigo é muito interessante, que ele é feito por um dos cientistas que defende matematicamente uma das opções, e ele fala dizendo assim, isso tem que vai mudar a ciência, vai mudar a concepção do mundo. Eu não acredito nisso, ele é cético. Porque, mas vai levar para a gente saber de onde a gente vai, para onde a gente vem, de onde a gente... Existem dois graus disso. Um de que é um universo nosso está cercado de outros em algo que a gente não sabe o que é, e o outro de que isso é verdade sim, mas que você tem como uma bolha de sabão vários universos juntos compondo um conjunto que por sua vez está compondo com outros. Não tem o que dizer, porque imagina o seguinte, e agora é isso. Vamos pegar o nosso, que é ele que está aqui. É desde que gosta, né? Mas eu estou com o dedo para falar essa exploração. Eu vou ler o que está escrito nessa carta, e aí a gente vai entrar no nosso finalzinho prático, porque afinal de contas. Esse blá-blá-blá todo, tem que, a gente tem que levar alguma coisa para poder, se quiser, fazer. Está escrito uma coisa aqui. O que está além do horizonte cósmico, visto pela ciência, nosso, hoje a ciência consegue atingir com seus telescópios, radiotelescópios, telescópios óticos, o que seja, um horizonte cósmico. E a pergunta é, o que está além desse horizonte? Hoje, a gente já sabe que essas teorias estão nos levando ao multiverso. Que é para os cientistas, como para eles tudo é matéria, é um quebra-cabeça absurdo. Mas como você entender o mundo hiperdimensional se refletindo no mundo espiritual, como a gente vem a conhecer desde as tradições mais antigas, e como a gente foi referendado no Espiritismo no século XIX, e depois outras mensagens, mas toda a concepção humana fala de multiverso, sim. A Kabbalah fala disso. A gente falou de Krishna semana passada mostrando a visita dele, lembra? Que eu contei que o cavalo passou por aquela barreira escura. Os cavalos não quiseram entrar. E aí Krishna passou e eles entraram no oceano de Mahavishnu. Maha, em sânscrito, o grande Vishnu. O Vishnu de Vishnu. O que é isso se não uma percepção de multiversos em criação permanente e constante? O que nos faz recuar a uma infinidade lá para baixo que nos mostra que a gente não é nada, mas ao mesmo tempo nos mostra que ao reconhecer essa unidade nós ganhamos a plenitude.
Isso que é a verdadeira humildade. Ser como Deus é você saber compartilhar tudo, não se achar maior do que nada. Mas por isso mesmo você passa a ser potente em tudo. Eu guardei aqui só para dizer o seguinte. O que, que está além do nosso universo, no nosso horizonte cósmico, desculpa, de 42 bilhões de anos? De volta ao número 42. A ciência hoje atinge com os seus telescópios um horizonte de 42 bilhões de anos. Não é por acaso que os cabalistas, contemporâneos de Jesus, porque a Kabbalah começou a se desenvolver mesmo a partir do século I da Era Comum, seus grandes mestres vieram contemporaneamente e sucedaneamente a Jesus. Dizem uma coisa. Eu falei da teoria das cordas, que é a teoria que dá origem hoje aos multiversos. Porque ela diz que tudo no universo é como se fosse a essência básica, é como se fosse uma corda musical que vibra. E ao vibrar emite uma determinada frequência e dependendo de como ela vibra, ela cria uma partícula. Se ela vibra de uma forma, é um elétron, se é de outra, é um fóton, e por aí vai. Os cabalistas, ao fazerem valer o alfabeto hebraico como se fossem cordas, cada letra dessas é como se fosse uma corda energética do mundo, eles dizem uma coisa, está aqui as minhas mãos. O universo foi criado, o universo físico, por um movimento harmônico de 42 letras. Estão postas aqui, em sete linhas de seis letras. Essas letras em sequência, independente do que possam significar, movimentam um processo de energia que faz com que a força que originou a criação original seja, de alguma forma, posta à disposição nossa. Então aquele que movimenta esta ferramenta com um grau de consciência dessa ordem, enquanto a gente não é aquele que não precisa nem fazer nada, porque já está na consciência plena, as ferramentas vêm. Uma delas é essa. É olhar isto aqui, meditar olhando para isto aqui, da direita para a esquerda, falar as letras em hebraico com a sua vogal natural. A gente não tem tempo para isso, mas se vocês puserem, repito, isso aqui se chama Lana Bekoar, que é o nome de Deus de 42 letras, que são os 42 bilhões de anos de luz que mostram que o nosso cosmos está em função material. Portanto, esta combinação de letras aqui nos dá, se nós tivermos aquilo, tudo que a gente falou, procurar perdoar, procurar melhorar, procurar nos postarmos melhor durante a vida, nos dar forças para você recriar o seu mundo. Aceitemos ou não aceitemos, temos com o nosso lugar. Alguém me entendeu? Ouviu uma coisa que falou isso? Isso ajuda muito. E eu vou dar uma outra dica para o mês de Elul, principalmente para esse mês. Foi a pergunta? A pergunta era, se rezar a hora depois, de manhã e de noite, já ajuda? Claro. Eu não estou nem brincando, eu estou brincando, mas estou falando muito sério. E é claro que isso vai variar de acordo com o que a gente imagine de consciência que nós temos. Nenhum ritual é vazio. Nenhuma repetição é boba. Se você repetir bobamente, você vai falar bobamente, vai criar bobamente ou não vai criar nada. Até no Harry Potter, a gente viu isso. Quando o Harry Potter falava aquela coisa lá sem cavalinha, sem jeito, não acontecia nada. Ele precisava falar aquilo com todo jeito do mundo, com a consciência. Estou usando isso aqui para a gente brincar. Mas tem algo também muito importante. Fala, Rosa. Fala lá para as pessoas.
Não, é que o signo de Virgem tem a ver com cura, ainda é o complemento de peixes. Os dois falam de saúde, de doença e de cura. E nós estamos hoje na lua nova, né? Lua e sol. E Virgem. É o começo do mês de Virgem para acabar lá. E hoje Vênus também está em condição com tudo. Então o amor curando. Né? Como sempre, as lembranças da Rosa extremamente. E cura, não é só cura da doença física, gente. Cura é tudo. Cura, num sentido profundo, é a cura da vida. A gente está buscando isso para a gente. E se a gente busca para a gente com o conceito de que o outro e nós somos um, nós estamos em função curadora. Expressando isso. Bom, os sábios que escreveram o Zohar nos recomendam um salmo específico desse mês de Virgem de Elul. Isso é que a gente vai acabar aqui com isso. Que salmo é esse? Ah, é bom que a gente explique também. É, vocês vão ver. Não vão ver o CD, porque não é esse. Aqui está um livro que põe, posiciona o salmo em hebraico e aqui em português. As letras hebraicas são entendidas por esses sábios da mesma forma como eu expliquei aqui nessas 42. O salmo não é necessariamente a combinação, o significante e o significado do que ele está dizendo, apesar de ser, na maior parte das vezes, muito coerente. Mas você vai ver, quando você olha o livro do salmo, edição 150, que tem muitos salmos em que ele fala uma frase aqui e a outra que vem não tem nada a ver com aquela anterior. Parece um cara que doidou, ele falou uma coisa aqui e falou uma outra que não tem sentido. Mas por quê? Nesta visão que hoje a ciência começa a entender, essas letrinhas uma atrás das outras compõem uma matriz. Uma espécie de matriz inexata, porque você pode até torná-la exata em linhas e colunas. E o que interessa, quando se vê em hebraico, é que você cria um ritmo, um estado de consciência, e esse estado de consciência te ajuda a entrar num determinado campo de vibração que vai permitir que você seja ajudado com a limpeza de nós vibratórios dentro da gente, que são o quê? A cura. Cura de várias coisas. Doença física, de estados emocionais, de processos que a gente vive. Portanto, o salmo desse mês é o salmo 27. E o Salmo 27 deve ser, para quem quiser fazer, aproveitar esses 30 dias de Elul, 27 é assim, é o 27, na Bíblia Católica ele é o 26. Porque a Bíblia Católica ele recua. Mas eu vou ler aqui em português, vocês vão reconhecer quando lerem. Claro que é válido, a boa pergunta da Deise, ler em português também é válido? É válido, claro que ler é válido. Não precisa ler em hebraico. Não, até porque esse salmo é um dos que tem maior coerência de significado. Ele vai do início ao fim num ritmo legal. Então, dá para lê-lo, sem problema. Aqui se soma o estético e o funcional com... Eu vou ler em português para vocês verem a beleza dele, porque é mais... Depois eu vou dar uma dica para quem não tem tempo para rezar. Pô, a gente vai falar do livro dos Salmos e tirar daqui dentro os significados. Olha só, em português. 27 de Davi. O Eterno é a luz que me guia e a fonte da minha salvação. A quem então temerei? Ele assegura a minha existência e o que eu haveria de recear. Se malévolos me atacam e me pretendem destruir, tropeça e cai. Ainda que me cerque um exército, não se deixará abalar o meu coração, e mesmo que desfeche em guerra contra mim, a minha fé permanecerá inabalável. Fé. Um anseio manifestei ao Eterno, e a sua realização buscarei, que eu habite em sua morada todos os dias de minha vida, a fim de poder contemplar a sua glória e buscar a compreensão da sua lei. Se uma calamidade ocorrer, ele me abrigará em seu tabernáculo,
guardar-me-á no recôndito da sua tenda, erguer-me-á acima do topo das montanhas. Protegido contra os inimigos que me quiseram destruir, eu trarei então oferendas de amor à sua tenda e entoar-lhe-ei canções de louvor. Escuta, ó Eterno, a minha voz, apieda-te de mim e concede-me a tua resposta quando a ti eu clamar. Meu coração compreendeu a tua lei e a tua palavra. Buscai a minha presença. E a tua presença, meu coração busca. Não ocultes de mim a tua face e não me afastes de ti. Tu tens sido meu socorro e, portanto, não me abandones e não me esqueças. A Deus da minha salvação. Me abandonaram meu pai e minha mãe, mas o Eterno me acolheu. Ensina-me os teus caminhos. Guia-me pela vereda dos justos e protege-me dos que me odeiam. Não permita que prevaleça contra mim o furor dos inimigos que caluniam e trilham as sendas da violência. Eles me fariam desesperar, não fora a minha fé perseverante de que eu alcançarei a bondade do Eterno neste mundo. Confia, pois, nele. Assim, fortalecer-se-á o seu coração. No depositário do Eterno, toda a tua esperança. Amém. Duas coisas a observar aqui. Isso pode ser lido em português, então. Mas eu vou destacar duas coisas aqui de dentro dele. Uma, isso tudo que nós falamos aqui. Está posto aqui, portanto, tem força de mantra. Um anseio eu manifestei ao Eterno e a sua realização eu buscarei. Que eu habite na sua morada por todos os dias da minha vida. A outra. Onde está aqui? Está vendo? Quero buscar a tua presença, sim. Meu coração compreendeu a tua lei e a tua palavra. Buscai a minha presença. Essa é a única palavra que, na verdade, Deus, o Eterno, diz. O que é a presença? É isso tudo que a gente falou aqui. E aí ele responde, e a tua presença ele busca. Nosso coração. E uma frase que, em hebraico, ela tem força de mantra. Para quem quiser, escuta, ó Eterno, a minha voz, apieda-te de mim e concede-me a tua resposta quando a ti eu clamar. Essa frase eu vou isolá-la e pôr em hebraico aqui, porque quem quiser usá-la como mantra, agora você já sabe qual é o significado. Porque olha só, a inversão. O primeiro grande mandamento, Jesus, quando foi questionado pelos fariseus, disse, qual é o mandamento que tem? O que é a lei? Você deve chamar Israel. Escuta Israel. O que, é que a gente está falando aqui? Escuta Eterno. Então, é muito forte, muito sério, muito grave. Então, o que, é que vai acontecer? Eu vou botar aqui rapidinho para vocês. Para quem não gosta de rezar, Shema Adonai. Se alguém quiser usar o nome Hashem, pode usar. Koli, isso é uma transliteração de hebraico. Ikra, Behoneni, Vaneni. O hebraico, vocês viram, é uma língua. Amém. Uma língua muito sintética. Aqui está dito aquela frase que eu falei. Ouça o Eterno. Escuta o Eterno a minha voz. Apieda-te de mim e concede-me a tua resposta quando a ti eu clamar. Shema Adonai. Koli etcha v'choneni v'anei. Então, quem quiser usar em hebraico, essa frase é a mais forte do salmo.
é diferente, são duas formas de atingir a Deus. Mas é, Adonai é porque o eterno é o mais perto, é a presença mais perto da gente. Hashem. É, o M é pronunciado nessas línguas, tá? Então a gente tem que lembrar, é, aqui no caso nem tem, mas o M é, o N é pronunciado, você nunca fala Hashem. Se você falar Hashem, é Hashem. Né? Agora, para quem tem preguiça de rezar, a gente viu falar de buscar presença, buscar presença, buscar presença, eu vou buscar a tua presença. Então, eu vou fazer um outro mantra. Não, mas já... Oi? Escuta o Eterno, a minha voz, apieda-te de mim e responde quando a ti eu clamar. Tem um outro salmo que não está em função aqui nesse mês de abril. Então repare que ele está falando isso aqui porque ele encaixa vibratoriamente com esses dias para a gente poder fazer essa cura, recriar, abrir espaço dentro de nós da presença. Então, quando a gente tem preguiça, no bom sentido, mas acorda com vontade de fazer alguma coisa, ainda que não tenha tempo, eu vou botar em hebraico primeiro. A transliteração. Tem até uma música para isso aqui, que é bonita, inclusive. Acho que na academia já não canta mais, né? Shvet Adonai Lenegdi Tamid. Deixa eu melhorar minha letra aqui. Isso está no Salmo 16. Essa aqui está no Salmo 27. O que, que está dizendo aqui? Esse é bonito, esse é forte. Por isso que ele sintetiza a força do segundo. Ele diz, essa tradução aqui pode ser, mas eu até gosto. Eu estou sempre consciente da presença do Eterno. Eu estou sempre consciente da presença do Eterno em mim. 16. Isso é. Se alguém faz isso com o mínimo de consciência, eu estou brincando aqui da preguiça, mas respira fundo de manhã, pensa um pouco, deixa os problemas saírem e fala isso. Agora, é importante falar, viu? Porque aí nós estamos entrando num processo de materialização. É importante falar. Também não pode, se quem não quiser, não fala. Mas se falar, você cria o que é o mesmo conceito do mantra. Você está expressando o corpo físico através da sua voz. Né? Algo que está lançado ali. Então, Shivit Adonai Lenegdi Tamid. Eu estou sempre consciente da presença do Eterno em mim. Mar Adonai, Poli, Eka, Echanenu, Vehoneni, Vahanenu, Shvit Adonai, Bebeguitamit. Isso é um brado, isso aqui é conhecido na Kabbalah como o brado de quem está realmente precisando de alguma coisa. Então, está posto aí. Estou preocupado. Aqui, Shmar Adonai, Poli, Eka, Ekonini, Oveonini, Vahanini. O acento é aqui, tá? É, eu pus Hashem para quem quiser, mas vamos não atrapalhar. Adonai e Hashem é o mesmo. Adonai é eterno. Aqui, Shivit Adonai, Shivit Adonai. Fala, mano.
bom. O Manuel vai falar aqui e a gente vai. Diga. Ah. É, pelo meme. Vá, meme. Pelo meme, vá, meme. E olha, isso é uma receita de burro. Nem a galinha do orgulho. Mas é, se estiver num estado de consciência. E, portanto, quando a gente está falando isso aqui, eu me arrisco a passar isso para vocês, não é no sentido de estar passando algo que funciona de forma automática, mas isso é igual o controle remoto de aparelho moderno, vocês já viram? Quem é que sabe mexer tudo naquele controle remoto? O estado de consciência é aquilo que te leva a achar uma função que tem algo de especial. Isso está escondido dentro dos salmos, foi escondido pelos sábios. E Jesus usava isso de uma forma muito sutil e brilhante com seus apóstolos. O Pai Nosso é isso. Mas não é, não cabe a gente falar sobre isso hoje. Mas não quer falar. A gente queria dar duas boas novas. A primeira boa nova é o seguinte. Tem saída. Tem saída. Essa foi a primeira boa nova. A segunda boa nova é que essas conversas estão sendo gravadas e vocês podem pedir uma cópia, encomendar uma cópia. Logo, tudo que foi falado aqui podem ter com vocês. Encomendem uma cópia no secretário de tudo. Terminar? Hoje a gente não tem Maurício, né? Não cabe isso. Desculpem, eu me empolguei hoje demais, um pouquinho da cama. Está na hora certa. Oi? Agora, certamente, né? Quem quiser saber mais sobre o Ana Betoa, escreva no Google. No YouTube também tem. Escrevam isso aqui e lá vai aparecer muita coisa. Oi? Aqui. É, quanto faz? Um Czinho aqui, ó. O que tu acha? Oi. Tem tudo. É. Quem quiser, Davi. Bom, vamos lá então, já está posto? Olha, eu recomendo. Isso aqui é uma coisa que eu recomendo vocês meditarem. Se vocês fecharem o olho assim, imagina assim, esse universo e os outros que estão no fundo. Aí os problemas todos se resolvem. Vamos apagar a luz? Aqui embaixo. A gente fala isso tudo, mas enquanto a gente vive nesse mundo de dualidade, por mais que a gente fale, a nossa vivência mesmo ainda está longe dessa plenitude da lei da graça, que rompe os carnes a partir do amor incondicional. A lei da graça não é uma lei de privilegiados, nem de cultuadores de pouco esforço. A lei diz que a graça não é de graça. Ela é graça na medida em que nós resolvamos viver essa experiência. Enquanto a gente não vive, enquanto a gente tenta, enquanto a gente luta com os nossos problemas do dia a dia, enquanto a gente convive com aqueles que querem nos fazer mal. É importante que nós tenhamos também
cada vez maior. A percepção, até que ela vire certeza. E a percepção, então, aí sim é fé. A fé é movimento, a certeza é plenitude, movimento em velocidade infinita. Portanto, algo que possui velocidade infinita como a certeza, para isso não há espaço e nem tempo. Enquanto estamos na jornada da fé, vamos aproveitar esses momentos porque temos ao nosso lado amigos espirituais. Avançam na nossa frente. Nesse momento que a gente recolhe novamente o nosso ego, a sua insignificância, como novos, cada um de nós, como João Batista, a dizer ao nosso Cristo interior: não importa que tu cresças, que eu te amo. Nossa força se expressa cada vez mais, nosso amor ganha consistência, nossa vivência se dirige plenamente. Mas enquanto não é assim, que esse momento possa servir para que os amigos espirituais, que são os portadores do acréscimo da misericórdia, hajam em paz. Certamente cada um de nós aqui tem algo ou muito com que luta. Sofremos, não compreendemos muitas coisas, buscamos abrir caminhos onde não enxergamos o horizonte. Mas que nesse momento, seja qual for a nossa dor, ou a dor de alguém, ainda não estando, aqui conosco, vem o nosso pensamento, vem o nosso coração. A dor ou a luta, nesse momento, o acréscimo da misericórdia divina que vem por essas mãos santificadas, que são tantos os amigos que estão nomeados. Pelo reino, não há maiores, não há menores, nem menores, nem piores. Nesse momento, somos todos um, de alguma forma sentimos isso. Conosco estão aqueles que amamos, aqueles que compartilham a nossa caminhada, aqueles que vamos aprender a amar, que ainda são. Se dizem nossos irmãos, mas a chegar o dia que nossos olhares se cruzarão com a compreensão da unidade e da força, da única força, do único pecado, que realiza a cura, que transforma, que renova, que liberta, que abre as portas. E também nesse instante daqui, esse santuário seja um verdadeiro santuário, porque nossos corações estão em chama. Aonde for, quem precisar, toque da tua luz, da tua verdade, da tua vida. Que és Pai, infinita bondade, que és Mãe, de amor incondicional, que és Pai, que vives em nós. Nesse instante abençoa a cada uma das nossas orações. Se não são frágeis, o amor desses irmãos nos dê asas. Se a nossa fé ainda vacila, que seja a tua força a agir pela nossa. Um dia nós iremos saber
quanto estamos nela também. Mas nesse momento, a tua força e a tua paz hajam em nós, hajam aonde seja, caminhem conosco. Nós agradecemos. Agradecemos por tudo que recebemos. Hoje e sempre. Thank you.